Existe um mundo no qual as feiticeiras dominam os céus do norte, onde os ursos polares são os guerreiros mais corajosos e onde cada ser humano tem um espírito animal que está tão próximo dele como o seu próprio coração. Nós vamos ver a criança? Acho que sim. Mas este mundo é dominado pelo Magistério, que quer controlar toda a humanidade e cuja maior ameaça é a Bússola de Ouro e uma criança destinada a possuí-la. O que é isso? É a Bússola de Ouro, Lyra. Sinto que ela será sua. E para que serve? Permite prever o que está por vir. É de suma importância, talvez, para toda a criação. Quem é ela? Não sei. Logo terei que voltar ao norte. Acho que devia me acompanhar. Eu? Uhum. Ir pro norte? Norte? Faz frio lá em cima. Você conhece as profecias das feiticeiras? Acha que ela é aquela criança? Quando saiu da Universidade Jordan, o reitor deu-lhe uma coisa, não deu? Dê pra mim. Eu não quero. Ah, é ela. Ela tá no comando do Magistério. Vou te achar, Lyra. Play Art Pictures apresenta... Esses são os chefes das famílias egípcias. Você está sob a nossa proteção. Para o tipo de viagem que acho que você está fazendo... Eu arrumaria um urso de armadura. Senhor Ekbarnison! Vou servir na sua campanha até você vencer. Dezembro. Ela está com a Bússola de Ouro. Temos que encontrá-la. Forças vão se unir. O Magistério quer controlar todos os mundos. Você vai precisar de toda a sua habilidade e coragem. A coragem será testada. Senhorita Lyra, está pronta para voar? E a luta pela liberdade vai começar. Quando o momento chegar, vamos dar um jeito de vencê-los. Se prezam por sua vida, não avance. Vem, Lyra! Eu não sou sua. E nunca serei. Isso é tudo! A Bússola de Ouro. Dezembro, nos cinemas.